uma das qualidades que me agrado sobremaneira nessa Alfa Giulietta Quadrifoglio Verde, que é a versão mais esportiva do carro, é sua suspensão. Uma suspensão que usa McPherson, bastante sofisticado em relação ao original, na frente, multilink atrás, a conjugação desses dois sistemas faz um carro excepcionalmente estável, mesmo quando você usa na versão normal. Mas essa Giulietta tem a possibilidade de você optar por uma versão Sport. Nesse sentido, o motor ganha mais torque, sensivelmente aumenta de 30, alguma coisa para 34,5, há uma rotação um pouco maior. O parâmetro eletrônico do motor também é modificado, a direção também se torna mais sensível, e tudo isso transforma esse sedã quatro portas num carro com aptidão realmente esportiva e extremamente agradável, sobretudo nessas pequenas estradinhas.